Boinha, hoje temos um episódio muito especial, então eu conto muito com o like de vocês, galerinha, beleza? Então, meu, arrebenta o botão de gostei e se inscreve no canal, beleza? Porque é muito importante mesmo. E hoje, galerinha, é um episódio especial que talvez tenha dois episódios de charuto hoje, porque hoje foi o dia que ele foi criado, que ele foi. Hoje é meio que o aniversário do charuto, galerinha. Então, meu, se vocês querem que tenha outro episódio de charuto hoje em comemoração por isso, meu, deixa o seu like. Se esse vídeo aqui bater, ó, 4 mil likes em uma hora, eu solto dois episódios de charuto hoje. Então, meu, aproveitem que hoje vai ser um dia especial, hein? Vai ser um dia especial. Então eu conto com vocês aí embaixo, beleza? Então, meu, deixa o like, se inscreve no canal e ativa o sininho, beleza? Porque só vai entrar na minha casa quem deixar o like, se inscrever no canal e ter ativado o sininho, beleza? Então, meu, se você quer entrar, já faz isso agora. Se inscreve no canal, deixa o like no vídeo e também ativa o sininho, senão você não vai fazer parte da minha casa aqui. Então eu conto com vocês, galerinha. Então é isso aí, fiquem com o vídeo agora. E galerinha, em breve vamos ter camisetas do canal. Vai ter a minha camiseta. Quem tá ansioso pra camiseta, digita um aí nos comentários, porque eu quero ver quem vai estar ansioso, beleza? Então é isso aí, fiquem com o vídeo. Eu vou tomar um banho de chuva agora. E falou pra vocês. Nossa, eu fiquei muito cansado ontem, Kurama. Nossa, os meus treinamentos estão cansando muito ultimamente. Eu sei, Saruto, mas você tem que continuar sendo forte. E meu, você não percebeu ainda, né, Kurama? Né, Saruto? Ah, não, o quê? Bom, você vai perceber em breve mesmo. Daqui a pouquinho. Ai, meu Deus. Todo mundo tá meio estranho ultimamente. Meu Deus do céu, viu? Tá tudo bem. Deixa eu dar uma olhadinha aqui. Calma, calma. Eu tô vendo coisa. Eu só posso estar sonhando. Eu tô vendo coisa. Isso não é possível, não. Eu tô vendo coisa. Não, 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 não. Não, eu tô vendo coisa, tô vendo coisa, tô vendo coisa, tô vendo coisa. Isso não é possível. Isso não é possível! Cadê o meu avô? Vovô! Vovô! Não, isso é verdade. Ah, você tá falando comigo? Sim. Eu tenho que te falar uma coisa, Saruto. Não, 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 não. Como assim? Como assim? Como assim? Pera, pera, pera. Você é de verdade? Sim. Eu vim do futuro. Te contar, Saruto, que você não pode desistir. Você tem que continuar lutando. E quando eu nascer, por favor, me proteja quando eu for um bebê. Porque olha a roupa que eu tô. Me fizeram virar do mal, Saruto. Por favor, eu sabia que eu não era assim. Eu sabia que eu tinha. Eu não sabia que eu tinha uma família. Me sequestraram quando eu ainda era um bebê. Só que com os meus Mangekyou Sharingans, eu consegui voltar aqui uma pequena parte do meu chakra pra falar pra você nunca desistir. E quando eu nascer, por favor mesmo, me proteja. Porque senão aquelas pessoas más vão colocar as mãos em mim e me obrigar a fazer coisas horríveis. Por favor, Saruto. Eu conto com você. O meu chakra já vai desaparecer dessa linha do tempo. Mas por favor mesmo, me proteja. Pede pro meu pai, pro nosso pai me proteger, por favor. Por favor. Não, calma, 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 calma. Quer dizer então que você é o meu irmão? Você nem existe. Calma. Não tinha uma pessoa aqui? Ué, cadê esse cara? Cadê esse cara? Então ele falou pra mim proteger ele. Então conseguiram sequestrar ele quando ele era uma criança e obrigaram ele a fazer coisas horríveis. Então a habilidade do Mangekyou Sharingan dele permite ele viajar no tempo também. Caramba!
Que cara forte, eu tenho que contar pro meu avô isso. Por que tem Zetsu aqui? Eles querem pegar sua mãe, Saruto! Eles querem pegar sua mãe, Saruto! Meu Deus, Kurama, por que você não me avisou disso antes? Ai, vocês não vão pegar minha mãe! Tá, tá, tudo bem, tudo bem. Tem bastante deles, será, por aqui? Deixa eu dar uma olhada, deixa eu dar uma olhada. Ai, não tô conseguindo sair por aqui. Tá, parece que eu tô meio que preso na casa. Deixa eu dar... Meu Deus! Quanto? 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 Meu Deus do céu! Vocês não vão pegar a minha mãe! Vocês não vão pôr a mão nela! Vocês não vão pôr a mão nela! Vocês estão ouvindo? Vocês estão ouvindo? Ah, seus malditos! Vocês não vão colocar a mão na minha mãe no meu irmãozinho! Ele é muito precioso pra mim! Ele é muito precioso mesmo! Vocês não podem colocar a mão nele! Ai, meu Deus, os moradores da vila estão sofrendo ataque. Cadê o meu avô? Cadê o meu pai? Cadê todo mundo? Cadê o meu avô? Cadê o meu pai? Cadê todo mundo? Tá, eu acho que eu consigo derrotar eles. Eu acho que eu consigo derrotar eles. Então vocês querem pegar minha mãe, né? Nem por cima do meu cadáver. Nem por cima do meu cadáver. Nem por cima do meu cadáver mesmo. Morra! Meu Deus, quanto? Quanto? Quanto, quanto, quantos? Meu Deus do céu. Quantos Zetsus? Quantos Zetsus? Eu não vou deixar vocês pegarem minha mãe. Meu Deus, o Kagura! Meu Deus, olha o que eles fizeram com o Kagura! Eles conseguiram derrotar eles! Meu Deus, meu Deus, meu Deus! Quanto, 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 quanto? O que eu posso fazer? Cadê meu pai? Cadê o meu avô? Uma hora dessa! Ah, mas eu não posso desistir! Eu não posso desistir! Vai! Renegando! Renegando! Laranja! O Kagura, será que ele tá bem? Será que ele tá bem? Ah, seus malditos, eu nunca vou desistir! Eu nunca vou deixar vocês pegarem a minha mãe! Nunca mesmo! Nunca mesmo! Ai, meu Deus, eles são muito! Eles são muito! Eles são muito! Mas eu não vou desistir nunca! Isso é pelo Itachi! Ainda bem que ele conseguiu me avisar! Antes, vocês fizeram uma coisa muito ruim com ele! Vocês não têm piedade, não? Ai, não, né? O que eu tô falando? Eu tô falando com o Zetsu. Acho que o Zetsu tem piedade de alguém. Ele não tem piedade nem dele mesmo. Ah, seus malditos! Vai, Saruto, eu confio em você. Tá bom, Kurama, pode deixar comigo. Pode deixar comigo. Ah! Ai, meu Deus, eles são bastante, muitos. Eu preciso derrubar eles lá. Kagura! Kagura! Kagura, Kagura, Kagura! Seus malditos, como vocês podem fazer uma coisa tão errada dessas com as pessoas? Como vocês podem? Ai, negão, laranja! Eu vou derrotar todos vocês! Não importa quando vocês estejam! Eu vou derrotar todos vocês! Meu Deus, tem que ter pro lado de fora! Tem que ter pro lado de fora! Ah, fuja mesmo! Meu todo! Chakra infinito! Ai, na verdade, nem infinito, não, né? Porque tá cansando, mas eu não posso desistir. Eu não posso desistir. Beleza, beleza. Enquanto o meu chakra distrai eles, eu vou derrotar um por um. Vou derrotar um por um, por um, por um, por um, por um. Seus malditos morram! Morram, vocês não merecem! Vocês não vão pegar minha mãe. Vocês não vão pegar ela. Vocês não vão pegar ela. Eu tô cansando já. Eles são muito. Meu Deus do céu, isso daqui tá até bugado. Tá. Ai. Ai, malditos. Vou derrotar esse. Toma, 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 toma. Beleza? Falta poucos. Falta poucos. Meu Deus, não, já falta bastante ainda. Meu Deus, eles estavam quase entrando dentro de casa. Como que eu não percebi isso antes? Como que eu não percebi isso antes? Como que eu não percebi isso? Tome isso! Provem do seu próprio veneno! Seus malditos! Seus malditos, seus malditos! Eles não vão pegar o Itachi! Vocês não vão pegar ele nem na Gio ainda! Vocês não vão sequestrar o meu irmão Gio! Eu vou proteger ele com todas as minhas forças! Nem que seja a última coisa que eu faça nessa vida! Toma, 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 toma! Calma, Saruto! Senão você vai se desgastar demais!
Não, eu preciso proteger a casa. Eu preciso proteger a casa. Meu Deus, eles estão entrando dentro de casa. Não, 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 não. Deu, deu, eu não vou entrar na minha casa. Será que eles acabaram? Será que acabou? Meu Deus, tem um... Ai, tem alguns aqui ainda. Meu Deus, eles são igual cobra. Eles são igual insetos. Tá. Pronto, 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 beleza? Deixa eu dar uma olhada por cima. Ai, tem mais alguns aqui ainda. Isso não é possível, não é possível que tenha mais ainda. Eu derrotei vários deles, não é possível que eles sempre vão vir atrás da gente. Ai, seus malditos, morram! Ai, tem mais aqui. Eu tô muito cansado já. O meu corpo tá muito vulnerável. O meu corpo tá muito... Eu acho que acabou. Eu acho que acabou. Meu Deus. Então o que o Itat falou era verdade. Ele foi criado no lado mal. Eu tenho que avisar isso pro meu pai e pro meu avô. A gente não pode deixar minha mãe sozinha. A gente não pode deixar minha mãe sozinha mesmo. Então eu preciso ir pra lá. Eu preciso ir pra lá. Avisar eles. Ai, meu Deus. Ai, por que que meu corpo tá tão fraco? Por que que meu corpo tá tão fraco? Porque eu acho que foi aquele cara lá que jogou o meu chakra ainda. O meu corpo não se recuperou 100% ainda. Mas eu preciso ir lá avisar eles. Eu preciso ir lá avisar eles. Eu preciso ir lá avisar eles.